Vais levar uma tareia ao cu. Só tem uma coisa pior do que estar atrasada pro Dia das Mães. É você ter se arrumado inteira e estar atrasada, na verdade, pro Dia das Mães, que vai ser na sua casa. Sim, os avós do Paulo estão aqui, a mãe dele também, o pai dele também. E eu tô mega atrasada. O vô dele come às 11h40 e já são 2 horas da tarde. Ó, o quarto tá um caos, porque a gente resolveu fazer os recebidos e ainda não fez. Então, assim, ai, desculpa, mil desculpas pelo atraso, vozinha. Feliz Dia das Mães! Boa tarde. A gente tá morrendo de fome, amor. Você tá morrendo de fome, que eu tenho certeza. Oi, tio. Tudo bom? Tudo bem. Pessoa mais esquecida da face da Terra. É, né? Feliz Dia das Mães. Obrigada. Você quer mais mãe do que muita mãe. Existe? É um conceito relativo ser mãe? É um conceito relativo ser mãe. Pra mim é um conceito absoluto. Não, você é mãe mim... ou não é? Não, pra mim não. O que você acha, vó? Eu acho que mãe é aquela que cria. Aquela que cria, que educa. Que educa, que faz um monte de coisa. Eu também acho. Abraça, beija, briga. Briga. Ralha. Ralha um pouquinho. Ralha, só mãe portuguesa. Ralha, mãe portuguesa que ralha. Dá uma tareia ao cu. Vai levar uma tareia ao cu. Estou falando correto. Tá falando correto. Vocês sabem do que é tradução isso daí? Escreve aí embaixo. Vamos comer? Vamos. Fome. Paulo acaba de perguntar, mas minha mãe sabe cozinhar? Não, não. Tava filmando. Ela acha que a vida. A vida acontece, assim, de mãe de vlogger, de YouTube acontece assim. Não, um vlogger do YouTube, minha mãe, não acontece assim. Um vlog tão bonito. Eu. Eu espero pra filmar. Eu espero pra filmar, eu faço as pessoas esperarem pra filmar. Agora vocês vão ver o vivo como eu. Vamos lá. Mãe, abra a panela. Oh! Estrogonofe! Arrozinho, só que é integral, que todo mundo aqui é velho. Integral? É integral. E olha, o vinho que a Flá deu pra gente. Ó, o bigode. Vocês lembram desse vinho aqui, ó? Já tava num vlog esse daqui, você viu? Tava. É especial pro Paulo. É. O bigode. E é português. É de Portugal, vó. Nossa, a família não é pequena, é porque a família tá por todo lado. Eles vão almoçar com a gente e depois eles vão jantar com mais gente. São voos muito requisitados. E aí, amor? Gostoso? Provado? E vocês viram essa receita deliciosa no vídeo que eu fiz pro Dia das Mães com a União? Todo mundo aqui gostou? Tá aprovado. Super aprovado. Então, se você quiser fazer também para outra data especial, você pode rever o vídeo, tá aqui no card. E também, claro, ir lá no site da União ver outras receitas maravilhosas que eles têm por lá. Um beijo, amo vocês. Tchau. Tchau. Tchau.